fazer essa troca de pavilhão. Vamos receber o pavilhão do enredo para o Carnaval de 2025. E eu quero o aplauso de todos vocês para que a gente possa receber com essa energia bem positiva. Né? Então, por favor. Thank you.
Yeah.
humanidade em Azeus. Os jogos tinham grande importância cultural, social e religiosa. Eram tão especiais que as cidades gregas chegavam a interromper suas guerras e conflitos no que era chamado de Pax Olímpica, e seus campeões eram tratados como heróis. Fantasia, os gregos, a la roseira real.
Com o tempo, o jogo se tornou um símbolo de inteligência e estratégia, sendo amplamente estudado e jogado em todo o mundo. Na Avenida, o xadrez da roseira virá protegido pelos guardas do tabuleiro, simbolizando sua origem militar e as estratégias de guerra da nobreza europeia. Fantasia, o xadrez, ala do projeto Sul Roseira.
e algemar o criminoso para proteger as vítimas. E você, já tem um suspeito? Quer arriscar um palpite? Fantasia, detetive, ala expressão roseira. Thank you.
embarque em missões para resgatar a princesa Zelda e proteger uma relíquia sagrada. No desfile da Rosa de Ouro, entre duelos de espadas e aventuras, Link